Fala, troca, eu venho agradecer para vocês aqui os 60 inscritos aqui no YouTube, mano. Obrigado aí de coração, meu mano. Muito obrigado aí pelos 60 inscritos no YouTube. Deixa eu mostrar aqui para vocês. Aqui, ó, 60 inscritos. Vou marcar aqui, ó. 60 inscritos. Muito obrigado. De coração mesmo, muito obrigado aí. Não, está com quantos vídeos mesmo? Sei lá, mano, como é que vem agora, hein? Gerências de vídeo, o que é isso? Bora contar aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 32, 32, 32 vídeos. Voltei aqui, tropa. Eu tava olhando ali o negócio ali. E, mano, nós temos esse tanto de vídeo aí só com 60 inscritos, mano. Esse pouco de vídeo com 60 inscritos é doido. Meu primeiro vídeo foi há um ano atrás, mano. 23 visualizações. Qual foi o vídeo que eu peguei? Ó, 26. 31. 31 visualizações nesse vídeo aqui, ó. E é que o vídeo é só 2 minutos. Só nesse vídeo aqui, mano. Antigamente tinha um monte de gente que assistia meu vídeo. Hoje em dia agora é pouquinho pessoal. Ah não, tem 9 pessoas assistindo meu vídeo. 10, 14, 12. Opa. Tô famoso. E que deu o TikTok. E, mano, obrigado aqui também pelos seguidores que eu tenho aqui no TikTok aqui, mano. Ó, já tô com 210 curtidas, mano. Tá porra, mano. Tanto vídeo que eu já tenho no TikTok. Tudo é fácil. Eu não gosto de copiar vídeo que é feio. Aqui o primeiro vídeo aqui. Aqui no começo, ó, até põe slow motion, tá ligado? E aí eu começo aqui, mano, com um tiro de águia, tá ligado? Deu um tiro de águia, estourou a cabeça, já era. É 12 tiros de 12 veias sem parar, mano. 6 com uma arma, 6 com outra arma. Maximiza o dano vermelho, tá, rapaziada? Não tem problema se passar da cabeça. O importante é não dar peito. Fica só vendo. Beleza? E é só isso, mano. Aqui eu errei a movimentação porque acabou a bala de uma 12, mas a outra ainda tinha 4. Eu acabo com as 4 aqui agora rapidão. E, mano, é isso. Tendo muito bom finalizar com mais um de águia. Aí eu tentando fazer. Eu tentando fazer o mesmo. Eu botei esse áudio aí, ó. Tô sem ar, que eu tava apertando só pita, ó. Fez a fila aqui nesse momento. Botei, tropa. É o vídeo que eu tô mais visualização aqui no TikTok, mano. Eu acho que é o. Mano, por que esse negócio ficou mostrando aqui esse negócio aqui, mano? Sabe aqui, miséria. Oxe. 14 curtidas ali no vídeo. Se tem algum tema mais. Ó, esse de hit tem 16. Oxi. É, tropa. Beleza, bebê. E, mano, eu tô com 210 curtidas, mano, no TikTok. Tô muito famoso. Cê é doido. Ah, o Kawaii, Kawaii. Peraí, deixa eu mostrar aqui. Kawaii, Kawaii, eu tô famoso, cara. Kawaii, eu tô famoso. Ainda bem que me aposentado. Eu tô estourado aqui no Kawaii. Quer dizer, eu sou famoso. Se eu quiser sacar, já consigo sacar. Peraí. 40. 24 mais 3 é 27. É 27. No vídeo que eu tenho
Mais negócio é mais vibração é esse daqui. A cara de tralha que ela 64 curtidas, tá, gosta. porra. Pote na égua por o deboche. Passei de nave brisou no pote. Gamou na minha bala loft. Black peitada loss. A cara de tralha que ela gosta. Pote na égua por o deboche. Passei de nave brisou no pote. Gamou na minha bala loft. Black peitada loss. Essa edit aí foi eu que fiz, mano. Fui eu que fiz no Capicure. No Capicure, sei lá, mano. Foi seguindo. Ah, tô seguindo as pessoas ali. Porra, menor. Tá porra, meu. Esse negócio aqui fica na frente, mano. Mano, eu tenho 518 visualizações no Kawaii. E tenho 60. Curtido só um vídeo, só um vídeo, tropa. Olha o vídeo que eu tinha postado aqui. Mano, eu já fiz clipada muito mais bonita, mano. Mas isso aqui é porque eu não sei editar direito, não, tropa. Não sei, eu tô começando agora a editar. E começando agora a gravar eu dando uns capinha, né, mano? Dando uns capinha, peraí, né, mano? Tá ligado, tropa. Mano, deixa eu botar aquele vir aqui, mano. Oxi. Tá alombrado, é. Doido pra comer. Que caralho. Tá ligado, né, tropa? Segue lá no Kawaii, lá no TikTok, lá, mano. Lá no YouTube também, mano. Esse vídeo aqui vai sair no YouTube, mano. Tá ligado, né, tropa? Segue lá no TikTok, lá no Kawaii, lá, mano. Só pesquisa lá se acha ligeirinho, mano. Eu vou tirar meus nomes lá, eu acho. Mano, por que eu vim aqui, mano? Sei lá, mano, eu vou tentar fazer um bug aqui no treinamento. Bora tentar aqui fazer um bug aqui que eu tinha visto no TikTok, mano. No treinamento. Tem que começar aqui no treinamento, mano. Tentar fazer algum bug, né, mano? Não tem nada. Eu vou deixar completamente 10 minutos. Esse vídeo. Não precisa de arma não, mano. Tá ficando duro. Ah, precisaria. Eu tenho que botar esse negócio aqui. Mano, minha essência é tudo C, mano. Como se dá? 50 ali, mano. Não, não é aqui não, pô. Pera aí, olhadinha. Olhadinha, liguei, mano. Esse negócio aqui da frente, né, mano? Pra não atrapalhar minha olhadinha, mano. Cresci aqui mais um pouco aqui, mano. Pronto. Os caras aqui, pô. Dizem que eu tinha visto lá no TikTok, mano. O cara chega aqui na lixeira aqui, ó. Pera aí. Eu já tentei uma vez, só que aí eu não conseguia desistir. Calma, vem aqui. Tirar a prancha. E o que mais, hein? Tem que apertar aqui. Aqui. Ah, não, mano. Tem que apertar pra correr. Esqueci disso. Depois disso, vai pra isso. Depois disso, tudo de jeito. Bora tentar fazer o bolo. Pegar a visão aí, tropa. Vai aqui, aperta aqui, vem aqui, corre assim. Ah, não. Sou muito ruim isso. Errei de novo. Eu tinha tentado só uma vez, tropa, mas eu não consegui desistir. Filha da mãe. Vou botar a mira aqui que é mais melhor.
Vamos ver aqui. Aí nós vem aqui. Aí eu aperto. Ah, não, mano, esqueci que tinha apertado ali pra sair. Vou tentar de novo. Ah, carrega o negócio, mano. Eu tô carregando na hora que eu. Mano, eu já tô cansado de querer fazer esse bug aqui, mano. Não quero nem mais fazer esse bug aqui. Não quero nem mais tentar, mano. Não quero nem mais saber se esse bug existe. Ah, não, mano. Tinha apertado pra correr, mano. Como assim não foi, mano? O cara fica correndo todo torto. O rei parece que vai cair no chão. De costas. Parece que ele cai no chão de costas, tropa. Bora tentar, né? Ah, não, mano. Eu tô apertando todos os botões, mas não tá indo, não, mano. Fazendo tudo certinho, mano. Será que a galinha tirou o burro, mano? Não é possível. Bota pro isso aqui, espera carregar. Voa lá. E vou apertar. Não, mano, tinha ido, apertei. Ah, não, mano, quase foi, mano. Eu tinha apertado duas vezes pra correr. Sou muito lerdo mesmo. Vou bater aqui. Aperta aqui. Vem assim. Assim, vem aqui. Ah, não, mano. Meu Deus, mano. Eu sou muito lerdo, doido. Bota pronto aqui. Ah, foi errado, mano. Bem aqui certinho, ó. Vou tirar um pouquinho pra trás. Vê se assim tá certo. Tá certo. Aí vem aqui, espera aquele negócio ali carregar. E aí passa aqui, duas vezes aqui. Tira a prancha, corre assim, puxa o braço. Tô começando a ficar chateado, mano. Eu não vou conseguir fazer isso, mano. Tá acreditando nisso? Não, tropa. Ave Maria. Tô errando aqui, é tudo. Ô, filha da puta. Quase cheguei aqui, mano. É, agora vai. Foi, foi, foi! Tá porra, menor! Ajuda eu, Yoda! Ajuda, Yoda! Ajuda, menor! Ajuda! Ajuda eu! Ai, meu Deus do céu! Ai, socorro! Socorre, Yoda! Ave Maria, doido! Tu é doido, eu não quero mais soltar isso daqui não, eu vou ficar de jeito aqui, mano. Ah, tu. Falou tudo aí, velho. Ah, falou, tropa, nós estamos juntos. Se inscreve no canal aí, muito obrigado aí, vocês todos aí, mano. Chamo vocês, falou.